Marco, nunca pegaste uma pedra? Não. Mas estás a pegar agora? Remete, tem que acabar a coroa. Quando é que começaste essa coroa? Há umas duas semanas. Duas semanas é para fazer isso? Isto é com É em tempos livres, sim, é também trabalho, isso é em tempos livres. Ah, como é que nasce a ideia de fazer esta coroa aqui? Porque estava o império um bocadinho meio para o esquisito e a gente optámos. Tinha aí tesoura toda solta e optámos por fazer uma coisa para ficar bonito para a festa. Ah, vocês meteram esta pedra toda aqui e a coroa também? Exatamente. Estão a fazer este pavimento todo. A coroa surgiu depois. Eu estou a perceber. Quem é que nasce a ideia da coroa? Aquela porta. Olhámos para a porta e há aquela coroa aqui no chão ficava... Sim, mas foi todos a pensar ao mesmo tempo ou houve um que pensou mais que os outros? É, pensei mais. Depois transmiti a ideia aos meus colegas, eles concordaram e estamos aqui todos, que é assim mesmo. Fazes parte da comissão, é? Sou mordom. És mordom. Esse também é mordom, esse senhor também é mordom. E o Sr. Zé Maria também é mordom? Não, é o presidente aqui da... É o crítico. É o crítico. Está mal, a manda partir e a gente tem que fazer de novo. Isso é como aquela anedota ou imagem que são cinco a mandarem e um só a trabalhar. Exatamente, estás quase a chegar lá. Ok, já cheguei lá, sim senhor. Mas filme acabou mental mesmo. Sim, aquele é que foi o... Ele é o crítico aqui da obra. Mas dá ideias boas, dá... Está bonito a croa, Sr. José? Está. Para quem nunca pegou numa pedra, não é? Sim, não, senhor. Nunca foi calceteiro. Nunca foi calceteiro. Nunca foi calceteiro, nem. Nem caceteiro. Nem trabalhou em calçado. Ah, é a primeira vez, não é? É, sim, senhor. É pá, muito bom. Isto está a levar semente? É, isto está a pôr semente que é para navio ervas, nem nada, para não ficar feio à frente do impé. Tens a coroa e tens que escagalhar tudo. E ao Marco, como é que tu vais lapidando pelo menos a parte de branca, não é? A branca e a outra. Ah, pá, é assim, como não sou calceteiro, não sei trabalhar com aquelas coisas, sim. Vou optar de fazer com o rebarbador. Estou a perceber. Mas estou-me a safar, está a ficar bom. Cada um, eu acho que está belíssimo. Cada um. Trabalha conforme que conforme sabe, exatamente. E nunca trabalhei com pedra, é a primeira vez. Quando é que provês isto ficar pronto? É, mais uma semana. É? Fica prontinho, não é? É, isto agora é só fazer o foixo, está... Leva só mesmo, é só calçado agora neste retângulo. Exatamente, neste buraco, exatamente. Sim, senhor. Aqui leva o ano da... Ah, está bom. E vamos para o 2019, que é para ficar a nossa marca. Eu estou a perceber. A marca de qualidade. Exatamente. O senhor também faz parte aqui da comissão, não é? A gente tem uma mascote, mas temos um velhinho. E tu não faz mal, também é mascote. Ah, tem-te muito de rapazes novos. Aí é bom. Ele é a mentalidade de vocês. Muito embora às vezes não tenha nada a ver com o ser mais velho ou ser mais novo. Ah, não, não sei, ou quando chegar a agosto desaparece. Aí pois já está magro. Diz-me uma coisa, como é que se chama? Paulo. Paulo quê? Paulo Marques. Então, é tudo Marques? É, então isso é a família Marques não, e os Mordomos. Não, oh, Paulo, vocês pegam nesta festa quando? O ano passou? O ano passado a gente pegámos em 2018 para 2019, em agosto é a festa. Há uma pergunta que eu faço sempre a toda a gente, é numa altura em que há carência de mordomos e de gente que quer pegar nessas coisas, como é que vocês, pois é isso, como é que vocês pegam nesta... Eu vou dizer sincero, eu peguei nessa festa em Santo, porque a gente assim perto estava muito em baixo, e é verdade, porque já faz por isso, e também o que tem para dizer, digo na cara das pessoas, assim perto estava muito em baixo, e depois então a gente optámos... uma equipa que já tínhamos servido há uns anos, e a gente dissemos, para endireitar essa festa, primeiro que tudo a gente vai fechar o bar, que havia um bar aqui, e o bar não estava a dar certo, só tinha até dívidas do Impé, e estava tudo aí abaixo, e por isso é que a gente optou, somos mordomos. Exatamente. E as coisas estão a correr bem. São quantos? São três mordomos? Não, seis mordomos. E as coisas estão a correr bem, e a gente, pronto. Quando é a festa aqui no bairro? Em agosto. Desde quando até quando, em agosto? De 15 a 20 anos. Vocês já podem falar de alguma coisa do programa? Temos duas touradas, temos uma vacada para crianças aqui, nesse largo aqui, vamos fazer uma bezerrada para a primeira vez, vamos fazer uma bezerrada aqui para as crianças. Então, dois cantores com ouvido fora. Já sabe o nome ou ainda não? Uma é até a Mali, vem da Angola. Não é de Angola, não é? É, vem de Angola,
Kizomba, vai vir cá. Okay. Temos uma em vista, ainda não se sabe bem ainda ao certo. Estamos à espera de aguardar a resposta de uma rapariga. O acidente com o rapaz das quatro beiras. Então não se fala ainda em nome. Ainda não se sabe o nome da outra que vai vir, mas, okay, mas vem sempre uma sexta-feira, vem vir a outra de cá. E é os de cá, uns de cá que temos aqui. Temos a croação no domingo. Temos uma boa croação. Sim senhor, temos as touradas, é a parte musical. A gente começa logo no dia 14, a festa começa no dia 15, mas vamos começar no dia 14 com a distribuição de bolo na freguesia. Ok. Para tirar o trabalho, mais responsabilidade para a gente, okay, vamos distribuir bolo. O que é o bolo? Vocês bolo é carne, pão e vinho. Ah, vocês também na freguesia. Okay. Na freguesia e aos criadores de gato, que a gente tem muito criador de gato, que a gente deve muito favor. A gente trabalha conforme as pessoas dão. Sim. A quantidade que a pessoa dá é... Quantia. A gente vai dando em carne, okay, por exemplo, 2 kg é tanto, 4 kg é tanto, 5 kg é outro, os 3 postos para o criador, pão e vinho, e a gente dá esmolas, uhum, a quem não deu a gente sempre vai dar, okay, e, porque é obrigatório mesmo a dar, okay, e é assim. Paulo, quantos dias de festa? Vocês já testemunharam? 5, 4? Como é que é? Paulinho? Na realidade, aqui a festa começa mesmo é a 11, que é a mudança de coroa que sai ali a casa de São José Maria. Vai, de 11 a 15 é? De 11 a 22. A 11 a 22, é bastante. Festa é de 15 a 22. Ok. Mas temos o terço naquela semana. 20, 22, epá, 8 dias. Temos aquela. É verdade. A 10. E tem programa para ocupar estes dias todos da festa? Temos. Uhum. Dia 16 é na sexta, no dia 17 temos aqui a vacada insufláveis para as crianças, uhum, gelados e coisa para as crianças aí. No domingo temos insufláveis e a cacau à tarde aí. A cacau para crianças. Para as crianças, que o fim de semana, à tarde, é para a canalha. Isso agora é cacau para toda a gente. É. E à noite, é para a gente para a abedeira. Ok, diz-me outra coisa. O que é que vocês têm feito a nível de obras de remodelação aqui no Império? Agora é esta, a gente a seguir vamos renovar aí a pintura do Império. Uhum. Fomos apanhar mais com o Império, infelizmente, não tinha mais que seja, que seja Maria no seu ano. E tu a ver que sim, vocês já estão ali a decapar os mares. Fez a mesma coisa que a gente, uhum, mas as comissões anteriores para tascas, corta um, corta dois, corta... Eu tivemos que ir buscar mais. Okay. E é gado então que a gente tem trabalhado muito com o guado, que o guado é a fonte de receita da festa. Eu falo isso com muita gente, numa altura em que é festas por todo o lado, é festivais de sopas, é de alcatra, é de tabuleiros, ou seja, as pessoas acabam por chegar à festa às vezes já um pouco saturadas. Exatamente. Da festa que se fez durante o ano. Por isso é que não optamos muito com eventos, fizemos alguns, mas as pessoas já estão a ficar um bocadinho saturadas. Qual é a receptividade das pessoas em contribuir para a festa? Portanto, quando vocês fazem aquele habitual... Os da freguesia ainda coisa, e os de fora também com conhecimentos nossos, uhum, coisa, mas já, pá, as pessoas começam a ficar fartas porque não é um império a pedir, é muitos. Uhum. E pronto, é os conhecimentos é que faz. Eu não é querer, pronto, incutir esta mentalidade ou este tipo de festa, porque cada um faz o que quer, que é mesmo assim, mas não achas que podia-se reduzir qualquer comissão de festas ou qualquer freguesia, reduzir na quantidade dos dias e melhorar a quantidade da festa, melhorar a qualidade e reduzir na quantidade dos dias? Não, precisava era as entidades ajudar mais os impérios, uhum, porque para licenças e tudo é um exagero. Ah, agora, antes que, os direitos de autor eram um preço, estou a perceber. Agora já é outro preço. Okay. Já há 7 anos atrás eu pagava 182 euros por dia por uns 10 autores, agora já é um balúrio com disparate. A gente também não sabia. Então, vocês falam na ajuda é no sentido da redução das licenças ou das taxas. Claro. Do resto, a nível receita para fazer festa, era assim, a gente também não sabia. Ninguém encarrega-se, que a gente consegue. As coisas já estavam comprometidas. Ou faz um preço, a gente consegue, exatamente, fazer negócio, okay, e as coisas correm bem. Agora que as licenças não conseguem fazer negócio. Mas diz, estavas a falar. As coisas já estavam comprometidas com as pessoas de fora. Uhum. A gente não sabia que os direitos de autor já eram disparados, uhum, senão a gente tinha cortado mais na festa. É muita gente a comer sem fazer nada. Só há muita gente a comer. O governo é que tem a culpa. Porque é assim, uhum, o governo, se desse menos de mamar às pessoas, hein, aí havia mais trabalho, as pessoas, sim, iam trabalhar, uhum, obrigavam quatro estarem a pedir calçada, uhum, hein, e sentados, e isso tudo, hein, era muito melhor. Só que a mama vai, e quem, o pobre coitado que trabalha isso tudo, é que paga para isso tudo, para estarem mamar ninguém. Está-se a fomentar a maladrice? Se está, isso é uma vergonha. Mas então há muito malandro. É uma vergonha. Mas voltamos à festa, isto quando é que isto tudo fica concluído? Dias antes de começarem aqui? Muito antes.
Muito antes. Depois diz qual é o próximo passo, pintar o Império todo outra vez? Império, pintar mastros. Vai ficar as mesmas cores, vão manter o azul e o branco? Em princípio sim. Estamos a pensar mudar. Sim, é para vermelho, não? É para mudar, é mudar tudo. É para verde e branco. É para cortar o mal para raiz. Estou a ver, vai ficar uma faixa de cada cor, uma vermelha, uma branca e uma azul. Tem que se mudar o mal para raiz. Quando se começa. Mas grande trabalhador é a cola que está ali, ó. Deixa ver. Ele é que já vai-se embora já, é? Ah, é? E não é mordomo? Não, aquele não é mordomo. Mas como é que ele vai ajudar se ele já se vai embora? Vamos concluir a nossa conversa. Quem é que... Quero agradecer aos nossos criadores de gado, que foram muito importantes para a gente. É tudo dentro da freguesia ou tem algo fora? Não, tudo são tudo fora da freguesia, que aqui não há lavradores. Ok. Aqui é só corta-relvas, não é? É. Sim, senhor. Queremos agradecer que foi eles, que foram as pessoas mais principais para o nosso orçamento, da nossa festa. Foi eles e as pessoas que contribuíram muito para a gente. Eles fizeram um excelente trabalho e a gente tem que agradecer muito a eles. E fica convidado esta malta toda, não só os daqui da freguesia, como estão muito fora da freguesia. Para vir, e a gente gostava de deixar pessoas fora da freguesia para aqui, que o bairro, infelizmente, está um bocadinho mal falado porque é um bairro. Sim. Mas isso aqui é gente boa, recebe bem as pessoas. Isto é como em toda a parte, está bom. Mas a gente aqui recebe muito bem as pessoas, comida e bebida não vai faltar, graças a Deus. E pezinho de dança, que é o mais importante. Um grande abraço para vocês, boa sorte e até uma próxima, se Deus quiser, está bem? Foi o Marco e o Paulo Marques, não é? E o Álvaro, olha aqui, também é mordomo. Também é mordomo. Acabou de chegar, se falou. Eu pensei que os mordomos eram só a família Marques, não é? Não, esse trabalho. Disseram que fazia, havia são gente. Há quem diga isso. Não, dois não é família. São seis em geral. Ok, pronto, eu acho que sim. E é assim, é a união que faz a força. Exatamente. E quando a gente todos funciona uns com os outros. A união faz a força. É verdade. Eu costumo dizer. E quando nos damos bem, as coisas até se tornam-se fáceis demais, que é mesmo assim. Exatamente. Um grande abraço e boa sorte, ok? Obrigado.